Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Já vi que tem um monte de gente aqui esperando, que alegria. Hoje, terça-feira, mais um dia de live, sempre aqui às 19 horas no meu canal. Para você que está chegando agora, não me conhece, eu sou Thaís Rocha e esse é o meu canal de pintura decorativa, artes em geral, reciclagens, pátinas, texturas, trabalhos diversos aí com estêncil, papel, todos os tipos de papéis, né? E assim nós vamos inventando e criando aí com uma série de materiais. Que somos uma grande comunidade e a gente adora conversar, ensinar, aprender. Então sejam todos muito bem-vindos. Se você não se inscreveu ainda, se inscreva para você não perder nenhuma novidade do nosso canal, para você acompanhar sempre todas as notificações. E se você preferir, você também pode ativar o sininho, aí você recebe um lembrete aí no seu celular, no seu computador. É, agradeço muito todos que estão por aqui. Peço que, se você gostar da live, deixe aí o seu joinha, o seu like. Isso ajuda muito na distribuição do vídeo. Isso nos ajuda muito como criadores de conteúdo, né? E a gente consegue fazer um trabalho super bacana aí para vocês, manter esse trabalho gratuito, né? Então eu agradeço muito, certo? Olha aí todo mundo chegando. Boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. Eu vou colocar aqui na minha frente para eu dar uma olhada em quem está chegando. Vamos ver. Ieda, Rosana, Roberta, Sueli, Rosana, Abrão, Adriana, Cláudia, Dani, Jaque, Isis. Boa noite a todos que estão chegando. Deixa só eu conectar aqui. Acabei trazendo meu computador de lá e não conectei meu mouse. Pronto. Aí assim eu consigo acompanhar melhor aqui para vocês, tá? Então, sejam muito bem-vindos. Pessoal, hoje a nossa live é uma live que nós vamos fazer um produto da Cacos, uma peça super bonita. E eu já deixei o link fixado para vocês, acho que não fica em cima, fica embaixo. Eu já deixei o link fixado para vocês aí nos comentários. Então, quem tiver interesse, já pode abrir o link e dar uma olhadinha, uma caixinha super linda, já vou falar melhor sobre ela, certo? Quero começar mostrando a caixinha que a gente fez de Páscoa na última live no canal da LitoArte, que também é aqui no YouTube. E nós fizemos essa caixinha na última quinta-feira, às 19, tá? Então, lembrando vocês que eu tenho lives fixas duas vezes na semana. Às 19, às terças, aqui no canal. E às 19, às quintas, no canal da LitoArte, certo? Deixa eu mostrar a caixinha aqui para vocês. Quem não viu, gente, pensa uma caixinha fofa. Olha lá. Olhem que caixinha mais linda. Coloquei as flores, olha só. Coloquei essa flor xadrez maravilhosa da Márcia Alexandre aqui. Todas as flores aqui são da Márcia Alexandre, tá? Quem quiser ver essa aula completinha, ela está lá na LitoArte. Embaixo, gente, complementei com um lacinho xadrez. Achei melhor fazer a sombra embaixo do Feliz Páscoa, tá? E colei alguns apliquezinhos nas laterais. Então, olhem que linda que ficou. Ainda tá faltando, tá? Preciso terminar embaixo, preciso terminar dentro, e daí vou mostrar ela bem completinha para vocês. Quem assistiu essa live gostou? Me conta aí. Boa noite, Maria Aparecida, Cláudia. Boa noite, obrigada, Elizabeth, Silvia, Regina. Mirta, querida, tá aqui, a Célia, a Kátia. Muitas pessoas chegando, gente. Obrigada, viu? Sejam todos muito bem-vindos para mais uma noite de live. A Elizabeth gostou também. Que bom. Vou guardar ela aqui e vou baixar minha câmera para mostrar a peça de hoje e para a gente conversar as técnicas que a gente vai fazer hoje, que são técnicas simples, básicas, mas que nós vamos fazer uma mistura e a gente vai ter um trabalho bem bacana aí com técnicas bem legais e um trabalho bem delicado. Tá bom? Obrigada quem tá deixando os likes aí. Muito obrigada, ajuda muito. Então, vamos baixar aqui. Deixa eu limpar o campo visual de vocês, porque depois vira tudo em bagunça mesmo, né? Mas vamos tentar manter a ordem. Enquanto isso, eu vou acompanhando os comentários. Jaque, obrigada. Obrigada, Rô. Kátia Leiroz, boa noite. Seja bem-vinda, obrigada. Gente, a caixinha que nós vamos fazer hoje, a minha já tá até desmontadinha aqui, ó. Eu já tirei todos os parafusinhos, tá? Todas as ferragens. Eu vou mostrar uma para vocês montar. Gente, essa caixinha dá uma graça.
pelo tamanho dela, primeiro de tudo, porque é um tamanho que é super prático da gente trabalhar. Ela é uma caixinha, ela vai ter uma ferragem aqui e ela vai ter a alça de maleta, tá? Então ela é muito legalzinha, porque a gente pode fazer como uma maletinha assim, nessa posição, mas se vocês preferirem trabalhar com ela assim, ó, ela também pode ser uma peça decorativa de balcão, só que aí tem que tomar muito cuidado, dependendo do tema que vocês escolherem, não tem como, né? Se eu fizer aqui, por exemplo, um tema virado para cá, que tenha um tema, que tenha uma orientação, quando eu virar assim, vai ficar de cabeça para baixo e vice-versa. Então, se for para fazer uma coisa que dê para usar das duas formas, eu vou mostrar para vocês hoje um slim paper que dá certinho. E aí dá para usar das duas maneiras. Se for para usar em pé, em geral a gente põe pezinhos aqui também, que aí ela fica assim, né? Com os pezinhos. Ou não põe pezinhos, lógico, né? É uma escolha. Ou pode pôr os pezinhos aqui e ela fica deitada, tá? Até eu acho bem bacana quando faz mais de uma, dá para empilhar uma sobre a outra meio tortinha. Eu acho que dá um efeito super bacana aí na composição também de decoração, né? Então, essa caixinha ela é toda em 6 milímetros, tá? Então, ela é toda em 6 milímetros. Vou mostrar a outra aqui desmontada. Ela é super estruturada. Ó, toda em 6 milímetros, tá? O corte dela. E eu vou medir, porque vocês sempre me pedem as medidas, né? Então, eu já vou passar as medidas para vocês. Meu Deus, como minhas bancadinhas estão longe. Então, vamos lá. Eu vou medir com a tampa. Então, ela é 20 por 17 por 10. 20 por 17 por 10. Lembrando que vocês encontram no site cacos.com.br. Está aqui o link fixado nos comentários para vocês, tá bom? Fofa demais, né, Cleia? Ana Amélia, boa noite. Mônica, boa noite. Boa noite, Rô. Ah, não, a Rô tá cumprimentando a Adriana, já tinha dado boa noite para Rô. Beatriz, boa noite. Lígia, Roberta. Rô, gostou também, Roberta, da caixinha de Páscoa? Obrigada, gente. Maria Elizabeth, completando 70 anos hoje. Parabéns, felicidades, que Deus abençoe. Que venha um novo ciclo aí de muito amor, muita paz, muita saúde. Muitas alegrias e realizações aí na sua vida, de coração, viu? Dani, o Luke, ele está deitado aqui em cima de uma caixa da LitoArte, porque qualquer caixa da LitoArte que chega, do tamanho dele, ele faz de cama, né? Então, ele está super feliz aqui, deitado na caixa. Tá muito calor aqui, daí a caixa fica próxima ao piso, eu acho que ela fica mais fresquinha, sabe? Gente, o que que eu quero mostrar para vocês? O que que eu pensei da gente utilizar nessa? Foram vários motivos que eu fiquei pensando no projeto dessa caixa. Primeiro, eu queria trazer um projeto que algumas pessoas, né, duas pessoas na verdade, tinham me pedido para fazer craquelê no papel. Queriam entender como é o craquelê sobre o papel, que é o mesmo sobre o guardanapo, sobre o slim paper, papel de scrap, normalmente sobre qualquer papel. E eu queria um desenho que ficasse destacado com o craquelê. E aí eu acabei escolhendo esse slim paper, que é o SPL 074, que é aquela coleção nova, meu sonho vintage. E aqui, quando foi feito esse desenho da meu sonho vintage, foi feito uma rosa para baixo, uma rosa no meio e uma rosa para cima. Porque a gente pode usar assim e a gente pode usar assim, certo? Então, esse é o tipo de desenho que a gente pode tranquilamente usar nessa maletinha. Porque a gente pode usar de frente para mim ou posso usar ela em pé no balcão, certo? Então, se vocês conseguirem esse slim paper ou algum papel que tenha algum tema dessa forma, vai ajudar muito nessa questão do formato maletinha, tá? Se não for formato maletinha, se vocês forem fazer em outra peça, aí não interfere, né? E outra coisa que eu queria era um desenho com destaque central, tá? Por quê? Porque eu vou fazer o craquelê. E eu não quero que o craquelê invada a figura, então eu quero mostrar para vocês como que eu costumo fazer. E eu queria que a figura central tivesse destaque, tá? E aí acabou casando as duas coisas e deu super certo. Então a gente vai utilizar SPL 074. Esse SPL 074 eu já usei ele em outra peça, é aquela paisagem que tem a janela e a dama. Eu não sei se vocês lembram. Peraí.
Mas eu já acabei usando ele numa live da Nat Arts, eu acho. Uma live da Lito Arte, ó. Lembram dessa peça? Então, é o mesmo Slim Paper, tá? É ele aqui. Ah, é ele aqui. Eu usei ele no fundo e usamos a dama. Ah, não, gente, esse aqui não é Slim Paper. Esse aqui é Scrap, peraí. O que eu fiz com o Slim Paper tá aqui. É outra peça. Deixa eu mostrar para quem não viu. É a que eu fiz aqui no canal. Agora eu vou mostrar, né? É o que eu fiz aqui no canal. Aí sim, agora tá certo. Aquele é scrap. Ó, lembram que eu fiz a montagem do Slim? Que tem a janela e tem a dama aqui que eu remontei o papel, ó. Tá? Então é esse mesmo Slim Paper aqui que a gente vai trabalhar. Tá bom? Só queria mostrar porque nem todo mundo vê todas as lives, né? E aí, para saber qual é o nosso papel, certo? Já ficaram aqui fora do lugar os quadrinhos. Então vamos lá, eu vou erguer um pouquinho e vocês vão ver como essa peça vai ser prática de trabalhar. Vera disse que ganhou um saco de retalhos. Ai, que delícia! Boa noite, Nancy. Boa noite, Gláucia, Jane. Ângela, querida, obrigada. Boa noite, Silvia. Boa noite. Ganhou de uma loja de madeira, estênceis, muitas folhas de scrap. Ai, que bacana! Eliana, boa noite. Boa noite, Márcia. Elaine tá perguntando do look da Luna. Luna lá embaixo, look aqui dormindo. Gente, como vocês já sabem, para a gente trabalhar com Slim Paper, ele tem transparência, né? Então a gente precisa sempre trabalhar um fundo claro. Vocês podem escolher qualquer tinta branca. Eu escolhi a Chalk, que daí nem precisa fazer nenhum tipo de preparação na superfície. Eu uso a Chalk da True Colors. Essa daqui é a cor algodão. Lembrando que a Cacos trabalha com a linha completa da True Colors, tá? Por enquanto, a única linha que a Cacos não trabalha da True Colors é a linha tecido. Mas o restante, a Cacos trabalha com todos os produtos, com um preço super bom, inclusive. Então, eu vou usar a Chalk. Pode ser. Eu peguei algodão. Que vocês já vão entender porque a minha tá um pouquinho até mais densa aqui. Mas eu peguei algodão, que é um tom neutro. Pode ser branco real, pode ser a porcelana, pode ser um branco PVA, não tem problema nenhum, tá? Deixa eu ir acompanhando os comentários de vocês. Deise, boa noite. Jane, boa noite. Lúcia, Sueli, Maria Cristina. Fica tranquila, Jane, fica bem à vontade aí. Boa noite, Sônia. A Nilce chegou aqui. Sejam todos bem-vindos. Gente, essa minha tinta algodão, ela tá bem no finzinho. E eu juntei dois restinhos de outros frascos e coloquei nela, porque ela é uma das cores que eu mais uso. Então acaba que eu uso bastante, né? Essa cor. E aí. Pra gente pintar a caixa vai estar tranquilo. E a gente vai precisar fazer um processo aqui na lateral, que eu quero fazer, que é importante que ela esteja um pouco mais durinha. Mas se a de vocês não tiver, se a tinta de vocês estiver muito fluida, eu também vou ensinar a fazer da mesma maneira. Quero combinar o seguinte com vocês. Vamos dar atenção para a tampa, que é onde eu pretendo fazer o craquelê, onde eu pretendo fazer a parte maior aqui da decoração. E daí no final a gente faz com calma a parte de baixo, que vai ser bem mais simples, tá? Como a gente vai fazer bastante trabalhado na tampa, a parte de baixo vai ser só uma colagem simples. Então vamos lá. Para a gente fazer essa tampa, eu vou aplicar com rolinho de espuma. Uma camada bem uniforme, ó. Vamos tentar passar bem, fechadinho na parte de cima, tá? Se não for chalk, é a única diferença. Não é chalk, prepara a sua peça aí com goma laca, tá? Ou com base para artesanato, nesse caso, que é um fundo claro, né? Também pode ser. Se você não quiser usar goma laca, né? A base também prepara, protege, ajuda a tratar e cuidar aí da peça, preparar a superfície e melhora a cobertura. Então, aqui eu quero que fique bem branquinho para ressaltar os tons do meu papel, porque o Slim ele é como se fosse assim
em questão de transparência, ele lembra muito o guardanapo, tá? Então, isto secamos. Passar uma lixinha aqui. Deixa eu pegar minhas lixinhas aqui. Vou passar uma lixinha. Gente, para essas coisas, às vezes eu pego lixa que nem tá 100% novinha, ó. Porque é só para uniformizar a superfície, tá? Isso aqui é uma lixa P400. Só pra gente deixar a superfície lisinha. Vou passar mais uma demão, pra gente ter um fundo bem fechadinho. Oi, Lucinei, boa noite. Maris, boa noite. Lilian, sejam todas bem-vindas. Maristela. A Beatriz vai aprender coisa nova, que bom. A Ieda tá perguntando sobre o papel PDzinho, se é o mesmo uso dos outros. Sim, o papel PDzinho, Ieda, ele é o mesmo papel PD, que é o couchê, né, da LitoArte, aquele que ele tem um leve brilho. Que é um papel que é protegido, ele tolera verniz, etc. Ele é a mesma coisa, ele só é num formato menor, tá? Ele só vai ser diferente no caso do papel de scrap. O papel de scrap é mais grosso, é um papel fosco, tá? Mas se for comparar com os PDs da LitoArte, é exatamente o mesmo papel, só é cortado, né? Em tamanho diferente e as estampas que são exclusivas do tamanho dele, daí, né? Na proporção dele. Vamos secar. Já está bem branquinho, fechadinho. Agora, gente, o que que eu quero fazer? Deixa eu só conectar aqui o meu carregador. Eu sempre trago o carregador para cá e esqueço de conectar no celular. Deixa eu conectar, senão ele vai descarregar. Agora já tá bem lisinho, né? A gente já pode fazer até a nossa colagem aí, se quiser. Mas eu vou primeiro trabalhar as laterais, tá? Dessa peça e depois eu já passo esse fundo branco lá na parte de baixo da outra caixinha. Dessa caixinha, parte inferior. Aqui nessa lateral, gente, eu vou fazer depois uma pátina que a gente chama de pátina primitiva. É uma pátina que eu já dei muito workshop com ela, eu gosto muito dela, inclusive eu usava ela como fundo para pintura country, de pátina primitiva mesmo, né? Eu dei aula muitos anos no Duna Atelier, que é aquela franquia de pintura country. E isso antes do Léo nascer, tá? Eu fazia depois com o Léo pequenininho também, pintei para feira, para eles muita coisa. E era muito comum a gente usar esse fundo aqui que eu vou ensinar para vocês. A gente usar para fazer a pintura country em cima, tá? Porque ela fica com um ar rústico, ao mesmo tempo delicado, com cores muito suaves. Ela lembra muito um aquarelado. Então, eu vou ensinar vocês a fazerem, para quem não sabe, essa pátina rústica primitiva nessa lateral. Gente, para a gente poder fazer essa pátina primitiva, é importante que a tinta esteja bem mais grossinha. Se a sua tinta não estiver muito grossa, pega um pouquinho de massa de modelagem, ó, massa de modelagem, que é uma massa acrílica, e mistura um pouquinho, não precisa ser muita coisa, porque a gente não usa tanta quantidade, tá? E mistura um pouquinho com a sua tinta. O que que eu tô fazendo aqui? Eu tô engrossando um pouco a minha tinta, tá? Deixando a minha tinta mais consistente. No caso, gente, da linha da True Colors, a nossa tinta já é mais consistente que a maioria. Então, às vezes, do jeito que ela vem, já dá para fazer, tá? Mas tem algumas tintas que são muito fluidas. Algumas cores até na True Colors são mais fluidas do que outras. Uma natinha aqui, deixa eu tirar. São mais fluidas do que outras, tá? E quando acontece dessa forma, se ela tiver muito líquida, ela não dá bem legal esse efeito que
eu quero fazer aqui, que eu quero mostrar para vocês. Como que a gente faz? Com esponjinha. Se você não quer sujar a sua mão, você já usa uma luvinha ou proteja a sua mão. Tem aquelas esponjinhas que o pessoal junta aqui, faz uma bonequinha, coloca um elástico. Para mim, particularmente, nem precisa. É só segurar assim e a gente já resolve. Ó, com essa esponja ou até aquela mais crespinha, mas aquela mais crespinha, eu tenho uma aqui, ela vai ficar bem rústica, tá? Essa daqui, ela vai ter um efeito mais, essa aqui mais rústico, bem arrepiado. Essa daqui, ela vai ter um efeito mais delicado quando a gente bater. Então, eu vou usar essa daqui, tá? Então, vocês vão pegar lá a peça, toda a parte onde vocês querem fazer, e vocês vão bater, vocês vão depositar essa tinta mais grossa ou essa tinta com um pouquinho de massa, tá? Não recomendo gesso, porque o gesso, a hora que a gente lixa, o gesso não tem resistência, ele vai fazer farelo, ele vai soltar poeirinha, tá? Então não é legal. Então sempre eu recomendo que vocês façam com a massa acrílica, que aqui na True Colors é a nossa massa de modelagem, tá? Se tiver alguma coisinha, ó, tira para ficar bem perfeito isso aqui. Por que que eu tô fazendo isso aqui antes? Porque depois, quando eu for colar o papel, eu não quero que suje, né, o papel. Então, eu tô fazendo antes, tá? Já vou deixar um lencinho aqui, vou precisar limpar a mão. Oi, Estela. Boa noite. Nilce, devo ir. Eu não sei se para trabalhar esse ano, vocês sabem que eu queria tirar um ano para eu passear. Mas nunca dá, né? Eu não sei se as empresas vão, a LitoArte não confirmou, True Colors não confirmou, então eu não sei se esse ano eu vou pelas empresas, eu não sei se esse ano eu vou para passear, mas acredito que eu vá, tá? Nem que seja para passear, eu devo ir 1 ou 2 dias, sim. Oi, Ivonir, obrigada, seja bem-vinda. Tá muito quente aí? Aqui também tá. Elizabeth, boa noite. Maristela, fofa, né? Eu já te mostro ela montada depois. Boa noite, Silvia. Ieda. Ieda falou obrigada. Vera conseguiu uma cirurgia aí do joelho. Que bom, que tudo corra bem. Que seja ótimo para você. Boa noite, Célia, Sueli. Sejam todos bem-vindos quem tá chegando, gente. Nilce, eu conheço ela, mas não era. Eu não trabalhava com ela, não, tá? Eu trabalhava com a dona da franquia daqui de Curitiba, que era a Karen e a Simone. Elas eram donas da franquia de Curitiba. Não tinha nada a ver com ela, sabe? Era diretamente aqui. E aí, depois teve a Rose também, que tinha franquia aqui, que era uma outra moça, sabe? Que comprou a franquia. Mas não tinha nada a ver diretamente com ela. Mas eu conheço ela, sim, do artesanato, das feiras, né? Super talentosa também. Ó, vou preparar mais um pouquinho aqui com a massa para ela ficar mais consistente, tá? E já vamos fazer os outros lados. Então, peguei lá a minha esponjinha, pressiono aqui, carrego bem. E sempre que vocês baterem, gente, se vocês baterem a primeira vez, às vezes fica bem grosseiro, tá? A gente bate várias vezes e depois volta refinando, ó, deixando menos arrepiado, se vocês quiserem mais delicado, tá? A gente volta deixando isso aqui um pouco mais delicadinho. E se vocês quiserem bem rústico, ó, se preferirem bem rústico, deixa bem arrepiado aí, tá? Aí é preferência. Então, vou fazer isso aqui nas quatro laterais. Já vou fazer desse lado. Vou dar uma secada com o secador, que aqui seca rápido. E vou pintar a parte de baixo da outra caixa. E a gente já vai começar esta pátina. Depois, a gente vai fazer a nossa decupagem com o slim paper, para a gente poder fazer também o nosso craquelado, tá? Então, aqui. Desta forma. E vou batendo. Aqui tem uns pedacinhos que ficaram muito altos, eu achei. Tem uma bolinha ali. Vamos tirar. Uma técnica bem simples, gente. Vocês podem usar isso aqui, por exemplo, na parte de baixo de caixas.
E sobre essa técnica, bater um estêncil xadrez, um estêncil de listra, estênceis básicos, fica bem legal, tá? Então, aqui. Vamos deixar tudo bem uniforme, tá? Eu vou jogar um pouquinho de secador agora, ó. Deixa eu mostrar para vocês o aspecto que fica. Eu vou jogar um pouquinho de secador para acelerar essa secagem. E aí a gente vai trabalhar já a nossa pátina e também pintar a parte de baixo lá. Gente, em casa vocês podem deixar esse. Eu vi um negocinho aqui. Aqui, faltou um pouquinho. Vocês podem deixar secar normal, tá? É só porque aqui, por causa do nosso tempo, eu dei uma acelerada. Certo? Vou deixar aqui do ladinho, secando. Gente, pra quem não viu, chegou depois, a caixinha é essa, tá? Ó. Maristela, que eu acho que não tinha visto, né? Norma, boa noite, seja bem-vinda, Luzmar. A Nanda tá pedindo para vocês, não esqueçam do like, eu agradeço também, se puderem me ajudar. Gente, é uma caixinha maleta, tá? Ela tem o fechinho, abre aqui, tem a alcinha, a gente pode usar assim, pode usar em pé. Ela é uma gracinha pelo tamanho dela, tá? Então, ela é toda em 6 milímetros, super reforçada, é uma caixa ótima, ela é da Cacos. O link está salvado aqui para vocês, está fixado nos comentários, caso alguém queira dar uma olhadinha, né? Ela já vem com as ferragens, então. Ah, e outra coisa que eu esqueci de falar: as ferragens, essa aqui é em ouro velho, a outra que veio para mim veio com ferragem cobre, tá? Aquele ouro avermelhado, certo? Então também tem essa opção. Então ela é bem bonitinha. Depois vocês vão ver as dobradiças de trás dela, são super delicadinhas. Então vamos lá, enquanto seca a nossa tampa, vamos rapidamente passar um ademão de branco com o rolinho, igual a gente fez na tampa aqui, só para a gente ter a cobertura necessária para a gente aplicar aqui embaixo também o nosso slim paper, tá? Então, de uma forma bem rápida. Enquanto isso, quero perguntar para vocês. Vocês chegaram todos a ver os stories, gente, que eu coloquei uma sequência sobre a cor do ano, mostrando as possíveis combinações. Depois vocês me contem se vocês assistiram, se vocês gostaram. Para quem não viu, queria avisar que tem post completíssimo no blog sobre a cor do ano. Porque, gente, não adianta só falar assim, né? Ah, tá, a Peach Fuzz é a cor do ano. Tá, e o que que eu faço com essa informação, né? Com o que que eu combino isso? Como que eu uso? Me dá uma ideia. Então, eu decidi fazer um post com algumas combinações de cores para vocês entenderem melhor, tá? Às vezes a gente não gosta da cor num primeiro momento, mas ela às vezes oferece uma combinação riquíssima aí para nós, né? E eu fiz uma série de stories sobre isso e o post no blog. E para quem perdeu os stories, gente. Lá no meu TikTok, eu também sou Thaís Rocha Artes, tá? Eu salvei em formato de vídeo. Então, está no meu feed do TikTok, em formato de vídeo, certo? Aí, depois, se vocês quiserem, eu coloco os links para vocês lá no canal e nos grupos. Eu vou secar aqui. Fazer aqui.
aqui a frente dela, tá? Tem todos esses furinhos porque é a alça, né? Da maletinha que vai aqui. Muito fofa essa caixa. Não sei se vocês vão lembrar, um tempinho atrás eu fiz um kit de bebê com uns potinhos. Fiz dois, na verdade, para dois priminhos. Um que era do Noah, que ele era todo verdinho, e o outro era rosa antigo. E esse que era rosa antigo, eu fiz também o abajur. E eu fiz uma caixinha dessa para guardar lacinhos. Eu não sei se vocês lembram. Era essa caixinha também. Gente, parte de baixo não vou fazer, fazemos depois, tá? Vamos fazer o que é técnica e o que vai acrescentar para vocês, né? Não precisamos fazer nada repetitivo aqui que vocês já sabem. Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou passar a lixa rapidinho. Como são processos que levam um tempinho, vamos voltar para a tampa. E aí, enquanto a tampa estiver craquelando, tem que respeitar o tempo, né, das etapas do craquelê. A gente volta para cá e vai fazendo a parte de baixo, tá? Assim a aula fica bem dinâmica, a gente evita tanto secador e vocês não ficam também parados olhando só coisas que vocês já sabem. Então aqui a nossa tampa, deixa eu ver se ela tá completamente seca, tá um pouquinho úmida ainda, eu vou secar para a gente poder trabalhar com a lateral. O bacana da gente colocar um tiquinho de massa aqui é que além de encorpar, ó, já sujei meus dedos, né? Fiz a unha e nem pintei. É que além da gente encorpar a tinta que a gente precisa para deixar esses picos, né? Esses arrepiadinhos, também deixa bem resistente. Então, quando a gente lixar, que vai ter um processo de lixa aqui. A gente vai lixar isso daqui e ele vai ficar com os pontinhos como tem que ser. Ele não vai desmanchar e fazer umas bolotas manchadas, tá? Então é bem importante a massa, ela ajuda muito e também na altura desses picos aqui que a gente vai precisar. O que que eu quero trabalhar? Eu acho que essa cor super combina com esse papel, que é o verde antigo. Vou usar PVA, quero um efeito aquarelado. PVA é uma tinta com mais água, vai me dar melhor esse efeito aquarelado, sem que eu tenha que diluir tanto e perder tanto o pigmento dele, tá? Então, vou usar o PVA porque ele já é quase que na consistência que eu preciso. Vamos pegar aqui uma bandejinha. Deixa eu ver se tem alguma pra cá. Tem uma aqui, tá apoiado esse rolinho, mas eu ainda vou usar ele e deixar ele lá. Vou pegar aqui, gente, um pouquinho do PVA e vou colocar aqui. Eu já dou uma olhadinha nos comentários, tá? É só pra gente deixar essa parte mais adiantada, pra gente poder ir trabalhando. Pera aí. Soltou aqui o meu apoio do computador. Pronto, voltou. Eu tô com um probleminha no meu notebook, o cabo dele, de tanto ficar numa posição só. Ele cansou. E aí ele tá com mau contato, dependendo da posição que eu deixo ele aqui, ele tá meio rebelde, sabe? Deixa eu só arrumar isso, senão eu não consigo, gente, acompanhar os comentários de vocês, tá? Aqui direto, né? Então, deixa eu só ajustar isso aqui. Um minutinho. Deixa eu ver os comentários antes. Maria Dias, boa noite. Depois você dá uma olhadinha, tá? Adriana, elas são todas do mesmo tamanho, as caixinhas, tá? Essa caixinha, ela não tem menor e maior.
Gente, quanto ao TikTok, é o seguinte, para quem tem TikTok, eu deixei lá gravado no feed em formato de vídeo, tá? Para quem não tem o TikTok, eu vou deixar um destaque nos stories do Instagram. Vou deixar ali salvado no destaque do Instagram, tá bom? Aí vocês podem olhar por lá. Deixa eu só ver se tem mais alguma dúvida. Obrigada, Nilce, assistiu, gostou. A Vânia adorou a aula da Caixa de Páscoa. A Adriana gostou. Boa noite, Cris. A Célia também gostou das paletas. A Vera disse que roubou tudo pro Telegram. Tá bom, então. Que bacana que vocês gostaram, gente. Obrigada, Nilce, por pedir os likes. A Norma tá perguntando: terça e quinta as lives no mesmo horário? Sim, sempre às 19, tá? Tatiane, boa noite, seja bem-vinda. A Kátia também gostou. Silvia, esse fundo eu tô usando o Chalk, tá? A Marilda, boa noite, Vânia, seja bem-vinda. A Ieda diz que gosta da batida da esponja. Jaque, pode fazer com outras cores essa técnica? É, a gente vai mudar a cor na camada de cima, tá? A base é sempre branca. Acho que foi tudo. Luiz Carlos, pode, só que fica bem rústico, tá, Luiz? Vai ficar bem arenosa, bem rústica, bem áspera. Mas pode usar textura fácil, sim. Boa noite, Selma. Oi, Carla. Boa noite, seja bem-vinda. Então, vamos lá. Se passou algum comentário aí, vocês me falam. Pode fazer em qualquer peça, viu, Maria Elizabeth? Dani, boa noite. Não viu o verde? É bem fofo o verde. Não tem vídeo, é só foto que tá no meu Instagram, tá? Quer dizer, gente, agora até preciso ver se tá no meu Instagram, porque tava no outro Instagram que caiu, né? Nesse eu não sei se ficou, eu acho que não ficou. Mas aí qualquer coisa eu coloco lá para vocês darem uma olhada. Gente, vamos soltar essa tinta, ó. Vamos deixar ela mais molinha, mais para aquarelada, com transparência, ó. Ela aqui ela não tá escorrendo, ela tá gotejando lentamente. É essa mais ou menos a consistência aqui que a gente quer, tá? Dessa maneira aqui. A gente vai pegar a nossa caixa. E essa cor de cima vocês podem escolher qualquer cor, a cor que vocês quiserem. E a gente vai pintar normalmente, ó. Espalhando bem. Não se incomodem, porque vai ficar essa transparência, tá? Essa transparência aqui vai acontecer. Então, não se incomodem com isso. Ó. A gente vai pintar toda essa parte. Se vocês tiverem dificuldade com relação aos limites aqui, ó, da parte de cima da tampa, vocês podem, sem problemas, isolar com uma fita crepe. Ou eu gosto sempre de deixar um lencinho, se borrar um pouquinho aqui na tampa, ó. Eu já limpo e a tampa fica limpinha, porque a gente vai colar o papel aqui depois, tá? Olhem como fica, para vocês entenderem, com transparência, ó. Estão vendo? E bem marcadinho. Aqui escorreu, não tem problema, porque a gente vai continuar o processo para cá, tá? Podem deixar. Eu não gosto quando fica a marcação muito assim, ó, de um desenho do pincel, tá? Mas quanto a ficar um pouquinho mais manchado, nos lugares mais escuros, nos outros mais claros, não tem problema. A ideia da técnica é justamente essa, tá? É a gente ter um efeito mais aquarelado. Vou puxar um pouquinho aqui só para fazer esse acabamento. Ó, lencinho. Vou passar rente à borda aqui. E aí a gente tem um acabamento perfeito. Vou secar. Cuidem para quando vocês forem secar, não estar tão líquido a ponto de escorrer tudo, tá? Então tem que estar. Vocês têm que deixar secar um pouquinho para não escorrer. Eu vou secar aqui. Meu lencinho saiu voando. Deixa eu pegar outro.
Boa noite, Kátia. Solange, quer acompanhar? Solange, dá uma olhadinha no meu blog, thaisrocha.com.br, e tem um vídeo no meu TikTok. Eu vou deixar também nos destaques do Instagram, tá bom? Norma, com esponja, tá? Usei uma esponjinha para dar textura, porque eu bati para dar textura bem uniforme, tá bom? O kit de bebê não tem vídeo, tá, gente? Foi uma encomenda que eu fiz e são técnicas básicas, por isso que não tem vídeo, gente. Porque são técnicas só de pintura mesmo. Vocês vão ver que só tem textura sobre pintura, verniz e combinação de cores. Mas ele ficou muito lindo, tá? Ele é bem clean, assim, bem delicado mesmo, bem bebê. Ele ficou bem bacana. Então, aqui... Vou puxar aqui para fazer aquela bordinha. Lencinho para a gente limpar os excessos. E vamos fazer essa última lateral. E a mágica vem depois, tá? O efeito mesmo a gente vai fazer daqui a pouquinho. Então, vamos lá. Obrigado a todo mundo que tá aqui, que tá chegando. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos com quase 14 mil seguidores aqui, assinantes no canal. Muito, muito obrigado pela companhia aí de cada um de vocês. Quem não se inscreveu, convida a se inscrever. Então, aqui e aqui. Gente, tem bastante conteúdo sendo produzido para vocês agora para as próximas semanas. Então, vocês acompanhem aí que vai vir muita coisa legal. Tanto no TikTok, quanto no Instagram, quanto aqui. Vou secar. A Vânia falou, como dá vida nas peças com as flores da Márcia. Vânia, o que eu acho das flores, sabe, é que é super bacana porque a gente consegue efeito de volume, né? De levantar ali aquele cenário, aquela montagem. Ai, deixei lixo aqui. Eles entram em harmonia com o desenho, né? Das gravuras, as montagens, as coisas que a gente faz e a delicadeza mesmo da a flor sempre traz um ar muito delicado. Então vamos lá, gente. Ó, essa lixa, deixa eu ver se dá pra ver aqui, não dá, mas essa lixa é uma lixa da Condor, até é uma lixa P320, então ela é bem mais áspera, porque a intenção aqui é desgastar, diferente de quando eu falo pra vocês, usem uma lixa fina, não quero desgaste, só quero nivelamento, só quero acabamento, quero passar mão e tá com um acabamento legal. Aqui não, aqui a gente quer desgastar, tá? Então, vocês vão vir no sentido que vocês passaram, no sentido de pátina mesmo, ó. A gente começa a vir e a gente começa a abrir esse efeito desse desgaste mais rústico. Olha lá que bonito que vai ficando. O quanto eu vou desgastar aqui é o quanto eu gostar. Eu gosto de desgastar um pouco mais, como sempre, no meio. Ó. E gosto de deixar as laterais mais fechadinhas, tá? Certo? Então, um desgaste maior aqui no meio, aqui nem tá dando tanta diferença, pra falar a verdade. Lembra que eu falei das bolotas, ó? Quando fica uma bolota, acontece isso. Ah, mas eu não quero. Isso não me incomoda, na verdade, mas eu sei que vocês às vezes não gostam. Ah, eu não quero. Então, volta lá, ó. Dá uma batidinha com o seu pincel. Problema resolvido, tá? E a gente vai fazer isso em todos os as laterais. Então, aqui, primeiro eu vou passar para desgastar um pouquinho as quinas, ó. Depois, vou desgastar mais no meio. Olhem que efeito bacana que fica e é um rústico muito delicado. E o que, que eu acho legal? Porque nos permite trabalhar com cores de uma forma muito delicada, mesmo cores mais intensas, tá? Então, se vocês querem, ah, eu vou fazer uma peça para uma menina, né? E eu quero usar pink, pode fazer que vai ficar legal, tá?
Qual é o segredo? Fazer esses picos bem altinhos, como eu expliquei para vocês. Façam os picos altinhos e tinta diluída para fazer esse efeito aquarelado, tá? Então, para mim, esse é o maior diferencial aí que a gente tem nessa parte. Vou pegar aqui um lencinho. Alessandra, boa noite. Marta, boa noite. E vou tirar o pozinho, ó. Quando a gente tira o pó, aviva bastante a cor, ó. Só cuidem para não estar muito molhado, senão aí ele aquarela tudo e acaba sujando o branquinho que vocês desgastaram aqui, né? Acaba atingindo tudo de verde de novo, tá? Então, aqui, dessa forma. Então, olhem só. Que delicado que fica isso. Estão vendo? Kátia, faz bastante tempo, fiz numa caixa, eu acho que era uma live da LitoArte em algum lojista que eu fiz essa técnica. A caixa não tá aqui porque até hoje não está terminada, acredito. Está lá embaixo na imensa fila de peças para terminar. Imensa mesmo, gente. Mas aos poucos eu tô terminando e vou postando para vocês. O que importa são as lives, né, na hora das técnicas. Dilma, boa noite. Quem mais que chegou aqui? A Adriana falou que esse verde é lindo. Norma. Não, mas não tem problema. Aos pouquinhos a gente vai atendendo todo mundo. Fabiana, boa noite. Então, vamos lá. E aqui a gente já pode pensar em trabalhar com o nosso slim, então, tá? Tirei tudo. Esse aqui acho que a gente não vai usar mais. Essa parte do verde antigo aqui, ó, gente, eu não diluí. Esse aqui tá do mesmo jeito, ó, tá até cremoso. Então, esse daqui eu não vou desperdiçar, vou guardar. Guardemos no frasquinho, porque não tem necessidade de desperdiçar nada de material, né? Pincelzinho na água. E agora, vamos trabalhar com o slim. Uma coisa que vocês me pediram, como fazer o slim usando, não colocando na água, usando spray. Bem simples também, tá, gente? Não tem, na verdade, muita diferença, é só a forma de fazer. Deixei um pratinho aqui para mostrar para vocês. Primeiro, a gente vai usar, para quem chegou mais tarde, esse slim paper da LitoArte, que é esse código aqui, o SPL074. Depois, quem quiser assistir o gravado, eu explico certinho por que que eu escolhi esse, tá? Que é por uma questão da orientação da gravura, por uma orientação, por uma questão do próprio craquelê. Vou destacar a minha figura aqui. Oi, Kátia! Tudo bem, derretendo. Gente, a gente não é acostumado, né? Eu sempre falo isso pra vocês aqui. Hoje deu 30 graus, pelo amor de Deus. E o meu ateliê aqui é super quente. E aí, só com o condicionador de ar que eu tenho que fica aqui, porque senão não tem condições. E a gente sua parado. Aqui, gente, eu vou já tirar esta barrinha. Para quem não conhece, o slim paper é um papel manteiga, se assemelha muito aos papéis de seda, tá? E ele tem uma certa transparência, então, por esse motivo, a gente acabou, pintando de branco aqui para ressaltar as cores do papel. Ele é do tamanho dessa superfície e, na verdade, vai sobrar muito pouquinho aqui. Então, para a gente aplicar esse papel aqui, para a gente não se estressar com rugas, com bolhas, com uma série de coisas, o mais interessante aqui é a gente trabalhar com ele molhado, tá? Se a gente trabalhar com ele a seco, a probabilidade de fazer ruga e bolha aqui é bem maior. Então, sempre eu trabalho com ele molhado, a diferença é como que eu molho. Normalmente, eu gosto de molhar bem, de ter a certeza que ele está completamente molhado. Então, eu afundo ele mesmo na água, escorro bem e tiro.
Mas tem a opção de fazer com spray para quem às vezes não tem espaço, não vai molhar e quer fazer de uma forma mais tranquila. Então tá aqui, pega lá o seu spray, seu frasquinho, né? E molha, tá? Ai, Norma, às vezes tá, às vezes não tá. Curitiba é bem imprevisível, sabe? Eu já peguei mês de maio com 2 graus. Curitiba não dá para te dar garantia, sabe? Porque a gente não, a gente mesmo nunca sabe. Mas normalmente é mais para calor. Ana, tem vários vídeos aqui com ele molhado, afogado, coitado. E tem um outro vídeo, inclusive, não sei se tá aqui agora ou na LitoArte, que eu também trabalhei com spray, tá? Então, ó, gente, a gente pode molhar. Tem gente que molha menos que isso, eu não gosto. Eu gosto bem molhadinho, porque a gente trabalha com bastante segurança, bem tranquilo. E aí, depois que tá feito, que ele tá bem molhado, ó. Muitas vezes eu, inclusive, viro para molhar o verso também. Porque o que que acontece? A água, ela expande as fibras do papel, tá? Ela vai expandir as fibras do papel. Então, quando a gente põe a cola, o que acontece com a ruga é o seguinte: o papel tá seco, a cola é base d'água, ela expande de forma diferente as fibras do papel. E aí ele não assenta corretamente como ele tem que assentar. Quando a gente molha antes, não tem mais o que expandir quando a gente põe a cola. Então, ele já fica perfeitamente assentado. A diferença é essa, tá? Então, aqui, vamos pegar um paninho. Eu tenho esses paninhos aqui que eram de cozinha. Eles vão ficando feios, eles vão vindo pro ateliê. Aqui, a gente deixa agora, para tirar esse excesso dessa água, ó, vamos deixar aqui, certo? De ladinho. A vantagem aqui, gente, é que ele não fica aquele monte de água, né? Aqui, que nem para as lives, é bem interessante também. Vivi, boa noite, seja bem-vinda. Isabel, deixa eu ver. A Norma achou linda e delicada a textura. Isso ali eu já mostro, tá? Daqui a pouquinho eu vou colar ali e eu já mostro. Todo mundo gostando da textura. E quem mais perguntou alguma coisa? A Alessandra, a primeira vez que mergulhou, fez morrendo de medo. Mas dá medo mesmo, né? Mas ele não rasga, é uma beleza. Aplica com a cola. Tem gente que nem seca, tá, gente? Que tira direto e já vai pra peça. Eu também não gosto. Eu gosto de aplicar ele já sem aquela água escorrendo, sem aquele excesso de água, tá? Vou usar uma cola gel decoupage, porque eu gosto dela, macia, é uma cola que corre bem, né? É uma cola que não nos dá problema também. Vocês podem usar cola gel, eu uso a cola gel base tradicional da Trucolors. Vocês podem usar cola branca extra, vocês podem usar cola decoupage, né? Que não tem problema nenhum. Eu vou pegar aqui um pincel macio. Vamos pegar uma quantidade generosa da cola e espalhar bem. Tudo onde a gente vai ter a colagem, espalhem bem. Gente, nesse calor, peças. Essa daqui é uma peça pequena, mas peças grandes, a gente acaba de passar, já tá secando, né? Bem importante passar uma camada generosa. E enquanto tá repassando, tá passando, ó, já vai repassando nos outros lugares para ter certeza que não vai faltar em lugar nenhum, que essa cola não tá secando, tá? Deixa assim bem uniforme, não pode ter nada de acúmulo. Tem que estar bem esticadinho. Gente, slim paper é uma beleza de trabalhar. Por quê? É um papel que, se a gente erra, a gente pode retirar. Vou mostrar para vocês, ó. Não tá errado, tá? Mas se eu tivesse errado, ó, levantaria e retiraria. Não tá errado, mas tem um pelo do look. Retiraria, ó. A gente consegue retirar e aqui, enquanto a cola estiver úmida, né? Ele funciona bem. De dentro para fora, com suavidade, com delicadeza, a gente vem tirando, assentando, na verdade, porque dessa forma ele já não fica com ruga, ele já não fica com bolha, tá?
Se tiver algum lugar que tem uma ruguinha ou uma bolha insistente, pressiona um pouquinho mais, mas aí eu recomendo. Ó, tô vendo um negocinho pretinho aqui. Ah, é do papel, disfarça. É do próprio desenho do papel, tá? Uns pontinhos pretinhos que tem aqui. Se acontecer de ficar alguma ruguinha, alguma coisa mais insistente, para a gente poder esfregar sem se preocupar, com segurança, a gente vai posicionar um plástico e daí, gente, pode apertar sem nenhum único problema, não vai rasgar, certo? Ó, bem esticadinho. Pronto. Perfeito. Agora a gente vai secar. Quando a gente seca, ele se assenta, as fibras voltam ao normal e a gente pode tirar os excessos. Excessos retirados. Vou pegar uma lixa. Eu uso essa aqui de pedicure. Até achei bem legal. Tenho visto um monte de gente usando. Ela rende muito. Eu sempre indico há anos que eu uso já para facilitar a nossa decupagem, tá? Ó, como ele é um papel muito fino, não precisa nem fazer muita força. Deixa eu só apoiar aqui que aí fica mais fácil, né? Vai retirando aqui, ó, todos esses excessos. Lembrando que isso é normal, às vezes dá uma machucadinha, depois a gente vem ajustando isso, tá? Também alguns ladinhos nem tenho que tirar, ó, muito pouco, tá? Pronto. Olha, gente, o acabamento fica perfeito. E aqui a gente tem, vou pôr aqui no ring light para vocês verem, ó. Nenhuma ruga, nenhuma bolha, absolutamente nada. Fica extremamente lisinho. Isso aqui eu ainda vou usar, mas eu vou deixar aqui do lado. E agora vamos para a parte da técnica, né? Que foi o que pediram. Tira bem todas as sujeirinhas agora, tá? Vou até jogar um pouquinho aqui, ó, no secador pra gente tirar qualquer poeirinha. Deixa eu ver aqui. Oi, Gláucia. Essa pátina é linda mesmo. Rose também gostou, a Vera. Oi, Rosemary, depois você assiste, não se preocupa. Então, vamos lá. Aqui, gente. É a diferença quanto ao kit craquelê, então, né? Primeiro que eu sempre tenho que explicar para vocês: existem dois tipos de kit de craquelê. Existe o craquelê do kit, tá? Que então é esse aqui, ó. Kit craquelê, que ele vem aqui. Esse aqui é um incolor, ó, tá? Kit craquelê incolor. Vem na caixinha e quando a gente abre, eu tenho um aberto aqui. Quando a gente abre, é que esse aqui tá sem etiquetinha, por isso que eu mostrei aqui. Quando a gente abre, ele tem dois componentes: um verniz que a gente vai fazer a base e um verniz que a gente vai fazer a quebra, tá? Então,
Esse aqui é aquele craquelê antigo que muitos de vocês já conheciam, que muita gente reclamava que às vezes não acertava. Ele é um craquelê de duas etapas. Ele requer um tempo de secagem, que a gente vai ter que respeitar aqui, fazendo outra coisa enquanto ele seca. E uma série de outras coisas. Sempre, via de regra, no calor ele funciona bem melhor, ele abre mais, ele quebra mais. Sempre foi assim, aquela questão da temperatura, né? Ele retrai e quebra na presença do calor. Mas, ao mesmo tempo, a gente não recomenda que vocês acelerem esse processo com o secador, porque pode interferir na quebra, tá? Esse é um tipo de quebra. É aquele kit que faz aquela casquinha transparente toda quebrada. O outro que eu uso muito, que vocês já conhecem, é o craquelador de PVA, que ele craquela uma tinta em cima da outra. Então, ele não é brilhante, ele não deixa casquinha, ele tem um efeito completamente diferente, tá? Então, hoje nós vamos trabalhar esse de duas etapas. O que que vem dentro dessa caixinha, para quem não sabe ou para quem não conhece? Vem um verniz base, que sempre vai fazer a base do craquelê, é esse verniz que prepara a superfície, e esse que vai fazer a quebra, que no meu caso é o incolor. Hoje a gente já tem esse daqui com muitas cores. Na linha da True Colors tem branco, tem preto, marrom, vermelho, verde, tem cor de açaí, tem muitas cores, tá? E aqui eu vou usar o incolor. Vocês podem ver que ele é levemente leitoso, mas quando ele seca, ele vai ficar transparente. Esses kits craquelês, gente, essa técnica do craquelê, quando eu comecei há 20 anos atrás, ela era o must, o máximo. Todo mundo queria isso. E ela acabou caindo em desuso depois, porque ela acaba sendo às vezes um pouquinho difícil no sentido de ter essas etapas, né, que a gente tem que cuidar. Também porque as pessoas começaram a usar muita técnica rústica e esse verniz tem um acabamento brilhante. Mas eu acho, sinceramente, que ainda tem o seu valor. E que ele agrega muito, principalmente nesse tipo de artesanato que eu gosto e que eu sei que vocês que me acompanham também gostam, que é o vintage, que é o envelhecido, que traz essa delicadeza, tá? Então, o que que a gente faz? Gente, não muda nada a questão do verniz com relação. Tá travando aí, gente? Pra vocês? Me falem se tá travando. Na TV deu pra ver melhor, Cleia? A Lilian diz que ama, eu também. Oi, Rose, boa noite. A Jaque gostou do papel. Quero só ver se vocês me falam que tá travando para todo mundo. Tem, Norma, tem sim. Tem. Tá travando? Deixa eu tentar trocar aqui então, gente. Vai dar uma caída, tá? Só um pouquinho. Acho que nem vai cair, deixa eu ver. Tentei trocar agora o meu roteador aqui. Eu tenho dois e eu tava no. Pode usar no fundo de bandeja. Esse fundo ficaria assim, protegido. Pode utilizar. Beatriz que travou o som. Vamos ver. Vê se vocês me falam se melhorou, tá? Só vou esperar alguém me falar se melhorou ou não, porque pra gente poder começar a técnica. Internet, esse horário, gente, todo mundo conectado. Aí acaba que fica um pouco. Ah, agora tá. Ah, então tá bom. Então vamos lá. Acaba que fica meio congestionado mesmo, tá? Então vamos lá. Primeiro, o kit craquelê, gente, vocês têm que aprender a questão do funcionamento dele, para quem não sabe. O verniz base, como o próprio nome já diz, é a nossa primeira camada. O que define o tamanho da quebra, aqueles cracos grandes ou menores, tá? Vai ser a quantidade de camadas do verniz base. Se eu quero um craquelado bem miudinho, que quase não se enxerga, que ele vai ficar todo quebradinho, vocês vão passar uma demão do verniz base. Se eu quero um craquelado já um pouquinho maiorzinho, duas. Um craquelado médio, aberto, três. Mas se eu quero um craquelê, às vezes, grandão, enorme, gigante, de três a quatro, tá? E vai depender da espessura que vocês passarem também. Como aqui eu quero fazer uma peça mais delicada, eu não pretendo fazer cracos tão grandes. Então, a gente vai passar, vou passar duas demãos aqui, bem generosas, tá? Pra gente ter cracos de um tamanho que eu considero bom. Daí vocês vão poder avaliar se vocês querem no de vocês, mais ou menos. Duas coisas importantes quando a gente vai fazer craquelê. Por isso que com muita gente não dá certo. Eu uso pincéis diferentes para base e para o verniz. E eu uso também pincéis secos.
tá? Não usem pincéis molhados, não hidratem, porque vocês podem diluir a concentração dos vernizes ali e a gente não tem um bom resultado na nossa peça. Isso muitas vezes pode ser o problema, tá? Então, eu vou pegar aqui o verniz base, gente, que é esse aqui. Só deixa eu olhar se é ele mesmo. O verniz base, a gente vai passar normalmente como a gente passa um verniz, tá? Não tem jeito certo de passar, é só passar. A gente vai espalhar com pincel macio, espalha com pincelzinho macio, ele é brilhante, tá? E a gente vai deixar ele secar. Gente, o verniz base, os dois vernizes, tá? Tanto o base quanto o verniz craquelador, eles são à base de água, então, bem tranquilo de trabalhar. Para quem nunca fez, para quem nunca trabalhou, é bem tranquilinho. Outra coisa, os vernizes, kits craquelê, variam muito de marca para marca, tá? Tem marcas que a gente tem comentários e sabe que quebra pouco, tem marcas que quebra muito, tem marcas que tem uma quebra intermediária. A gente ouve muito isso das pessoas que utilizam, tá? Aqui, gente, eu vou dar uma secada. O verniz base eu posso secar sem problemas. O verniz craquelê a gente não aconselha secar, tá? Passei uma demão, ó. Ele fica brilhante, tá vendo, ó? Ele fica com esse brilho. E agora eu vou passar mais uma. Procurar passar sempre no mesmo sentido, ó, gente. Uma demão bem generosa para não arrastar o pincel, para ele não ficar marcando, tá? Então a gente vai aplicar dessa maneira aqui. A primeira demão costuma absorver mais, porque o papel aqui tá seco, né? A segunda demão já é mais tranquila, ó. O pincel desliza mais, ele já não absorve tanto, tá? Então, ele já deposita mais. Vou secar. Vou só fazer uma correçãozinha. Vou secar e aqui a gente vai agora entrar com o nosso verniz craquelê. Gente, um detalhe importante, ó, já tá seco, tá? Tá super quente. A gente precisa resfriar para aplicar o verniz. Porque o verniz ali, se a gente aplicar quente, ele já começa a quebrar de uma forma que não é legal, ele já quebra de fora para dentro e daí pode prejudicar aqui os caquinhos, né, que a gente vai ter. Então agora eu vou deixar no secador frio para esfriar a caixa, tá? Tá super sequinho e brilhante, certo? Deixa eu só atualizar que até pra mim aqui tava ruim mesmo a transmissão. Pode fazer stencil em cima da textura? Pode, só que às vezes, se for com tinta, é mais tranquilo, tá? Se for com a própria, com outra textura lisa, por exemplo, pode vazar porque a superfície é irregular. Mas com cuidado dá pra fazer. Sim, Sueli, esse papel. Ah, você tinha pedido para ver a borda, né? Ó, a borda verde. Não vai ficar assim, a gente ainda vai trabalhar aqui, tá? Esse papel aqui, gente, é da nova coleção Meu Sonho Vintage da LitoArte. Esse é o Slim Paper, mas tem também ele no scrap, tá? O nome do verde é o verde da True Colors, verde antigo.
PVA verde antigo, tá? Tá o novo aqui do lado, a palavra, porque é tudo com formulação e cartela nova de cores, tá bom? Deixa eu abrir aqui só porque ele tá cristalizadinho na tampa. Tá fazendo farelinho. Deixa eu limpar essa boca do frasco. Deixar limpinho, porque senão todas essas bolinhas, esses gruminhos que ficam da cristalização no verniz aqui, quando a gente abre, daí vai para peça e deixa o acabamento ruim, tá? Então vamos tirar. E aqui, gente, a mesma coisa. Só que agora, tudo onde eu passar esse verniz vai ter a quebra, tá? Outro pincel, pincel seco, e eu não quero passar em tudo, por exemplo. Na verdade, eu vou passar em tudo, só que aqui no meio, aonde tem as flores, eu não vou ressaltar, porque a gente vai ressaltar os veios aqui com o produto. Aqui eu não quero confundir o meu desenho, então eu posso ressaltar esses veios quebrados ou não. Então aqui eu vou passar em tudo, mas aqui eu não vou ressaltar, tá? Ou talvez até faça um pedacinho para vocês verem a diferença. Aqui a gente vai trabalhar com depósito. Vou encher aqui o meu pincel de produto e a gente vem aplicando, tá? Antigamente, muitos falavam assim: ai, ó, tem que aplicar em pincelada cruzada para você ter uma boa quebra e tal. O da True Colors, na verdade, não exige isso, tá? Ele vai quebrar da mesma forma. Eu não costumo aplicar em pinceladas cruzadas. Eu procuro ir depositando o produto de acordo com o que ele tá aqui no meu pincel. Então, a gente vai depositando esse produto, ó. Por isso que quando a gente passa o verniz aqui, que é o verniz craquelador, esse aqui, some as marcações, né? Às vezes do que tá embaixo, às vezes quando pincelou alguma coisa, aqui ficou uma marca de pincel. Mas quando a gente deposita esse produto aqui, que ele é por depósito, aí simplesmente some essas marcações, tá? Então, podem ficar bem tranquilos quanto ao acabamento. Então, a gente vem depositando para a gente ter depois a nossa quebra. Procurem deixar bem uniforme, tá? Uma altura bem bacana. Quero avisar vocês, não sei se a gente consegue até o final da live ver essa quebra perfeita, tá? Se a gente não conseguir amanhã pela manhã ou logo depois do almoço, eu já gravo para vocês o complemento e coloco lá no Instagram, certo? Porque não dá, por exemplo, para a gente ficar esperando secar aqui fazendo nada, né? Se a gente terminar a parte de baixo, ele não tiver terminado de secar para quebrar, aí eu vou deixar ele descansando aqui à noite, bem bonitinho, e amanhã eu venho trazer o resultado para vocês verem, tá? Porque apesar de estar bem calor, às vezes ele demora, tá? Às vezes demora mais de 2 horas. Mas vamos ver como ele vai se comportar aqui, que também é meio imprevisível, tá, gente? Daí a gente já vê aonde que começam, se vai começar a quebrar ou não. Pera aí, que eu esqueci um pedacinho ali, agora pus o pincel na água, né? Espertona. Antes de revisar, ó. Aqui tem um pedacinho e aqui também. Então, é interessante sempre a gente dar uma revisada se não faltou em nenhum cantinho, tá? E assim a gente vai fazendo. Ele vai demorar um pouquinho porque ele tá bem alto, mas vamos esperar para ver. Enquanto isso, vamos para nossa parte de baixo, certo? Vocês vão ficar muito curiosas se ficar para amanhã, do jeito que vocês são ansiosos. Rô, tem lançamento do Slim, tá? E tem lançamento agora, tá chegando também papel de seda, um mais lindo que o outro, e guardanapo. Lúcia, boa noite, seja bem-vinda. Lucinei, qualquer papel. Tá? Vocês podem fazer isso com qualquer papel, inclusive de scrap, porque, gente, o que quebra não é o papel, é a camada de verniz que quebra. Então, o que tiver embaixo pode ser pintura, pode ser stencil, pode ser slim paper, guardanapo, papel de scrap, papel PD, papel de presente, o que vocês quiserem,
Não tem problema. O que quebra é o verniz, é a película. Então, não importa o que vocês coloquem embaixo, tá? Bora lá, então. Fazer rapidamente uma demão aqui com este algodão. E vamos fazer a decupagem do slim na parte de baixo, para a gente começar a compor já a nossa peça, tá, gente? Para quem chegou depois não viu, a maletinha é da Cacos. O link está aí para vocês fixado. E a gente vai fazer toda ela embaixo revestida com slim, tá? Se você não quiser revestir com slim, você pode fazer um stencil. Você pode fazer outra técnica, tá? Mas eu acho bem legal quando o slim vem com os coordenados. Nesse caso, para fazer o que eu vou fazer aqui, é com slim nas duas partes, né? Na tampa e na parte de baixo. Como esse slim, a parte estampada dele é só um quadrante do papel, vocês vão ter que ter dois papéis para fazer, tá? Tem que comprar dois, senão vai faltar. Já aqui, já chega. Já vai, quer dizer, já tá chegando, em vários lojistas já tem, né? Kátia, boa noite. A Kátia, deixa eu deixar um agradecimento para ela aqui. Kátia, muito obrigada pelo apoio. A Kátia entrou no TikTok, ela curtiu acho que todos os meus posts, deixou recados carinhosos. Obrigada por esse apoio, viu, Kátia? De coração, obrigada. Lu Lereno conseguiu chegar. Roberta disse que já tá normal. Então vamos que vamos. Tá no frio. Então, aqui, duas demãos. Agora, aqui, vamos passar também a segunda. Por mais um pouquinho, eu tô pondo aos poucos para não ter que abrir outro agora. Esse aqui ainda tem um pouquinho lá no fundo. Gente, embaixo vocês podem, por exemplo, colocar slim, que na verdade aqui não se justifica, porque daí vocês teriam que comprar mais um papel para colocar, ou vocês podem repetir a técnica da tampa, fazer o rústico verde embaixo, tá? Também pode pintar, digamos, de um tom de rosa, que é o que combina com o papel. Pode, se vocês preferirem, forem trabalhar mais com envelhecimento, pode passar um gel envelhecedor. E aí, vocês podem fazer o acabamento da parte de baixo, tá? Vocês sempre me perguntam por dentro. Aqui, provavelmente, eu pinte por dentro de um tom de rosa. É, acho que não vou pintar com esse verde, não. Mas acho que pintaria com um tom de rosa, que tá bem delicado, né? Esse papel rosado. Ou um tom creme, um marfim. Vamos lá, pintadinho. Vou pegar aquela lixa que eu já lixei, tá até bem gasta, só pra gente fazer tirar qualquer imperfeição que tenha, tá? Porque agora a gente vai colar. Vou fazer com vocês, gente, dois lados, certo? A caixa fica de frente assim, o nosso print sai assim. Vou fazer aqui e aqui. Depois eu faço o resto, tá? Então, aqui, mesmíssimo processo. Vamos pegar o nosso pratinho. Aqui está o meu pincel com cola. Deixa eu passar só aqui. Que às vezes fica alguma sujeirinha que o pincel encostou, né? Tirei meu lixinho daqui para trocar e esqueci de recolocar. E aqui, gente, o que que nós vamos fazer agora? Vou pegar o outro retalho do papel e vai dar, cada retalho desse dá para fazer duas laterais, tá? Olhem que lindo esse estampadinho. Olhem a delicadeza que vai ficar. Oi, Adriana. No papel, sim, porque o outro craquelador, você tem que jogar uma tinta por cima dele, vai cobrir, né, o desenho do papel, entendeu?
A Alessandra falou que deixa um joguinho de pincéis só para verniz craquelê. Isso, exatamente, é bem importante. Ou o próprio pincel que você usa para verniz, você pode usar para verniz craquelê, tá? Mas de tinta, se tiver depósito de tinta na virola, realmente pode escorrer e manchar o seu trabalho. Boa noite, Alice, seja bem-vinda. Sandra, boa noite. A Vera falou que deixou de fazer craquelê porque amarela em cima do papel. Nunca aconteceu comigo. Proteja o papel com a cola. Pode ser. Grandes chances e não precisa proteger não, tá? Porque já é um verniz. Imagina, Kátia, eu que tenho muito a agradecer, viu? Lu, obrigada. Você e suas coisas lindas que eu adoro. Que bom. Então, vamos lá. Então, a gente vai escolher aqui, ó. O que que a gente pode fazer, tá, gente? A gente pode... cortar antes de colocar, que é o que eu prefiro, porque senão molha tudo e vai cortar, pode estragar, né? Então, vamos dobrar ao meio. Dobramos ao meio, ó. Vai dar certinho se a gente dobrar ao meio. Vamos separar as metadinhas. Cadê minha tesoura? Aqui. Vamos separar as metadinhas. E vamos aplicar. Certo? Ó, mesmo processo, vai dar um aqui, vai dar um aqui. Aqui, como está furado para pôr as ferragens, é normal que ao redor desse furo fique como o papel levantado, umas bolinhas. Não se preocupem com isso, porque depois, quando a gente fixar as ferragens, isso não vai aparecer, tá? Vamos fazer esse aqui primeiro, da frente. Então, vamos fazer de novo aqui, da mesma forma, ó, para quem não viu. Papel. Água, que isso evita do nosso papel enrugar. Não tenham medo, não rasga, não rasga mesmo. Ele é super resistente esse papel. Olha que para rasgar a gente precisa esfregar com muita força ali na peça, sabe? Uma vez aconteceu de uma aluna minha aqui rasgar, mas ela foi com bastante vontade, sabe? Para tirar uma bolha assim, ai, quero tirar, quero já rasgou. Mas normalmente não é comum rasgar. Então, deixa eu pegar meu paninho aqui. Vamos colocar o paninho para tirar esse excesso aqui de água. Pode ser um papel toalha, tá, gente? Eu já deixo o paninho aqui, porque senão o papel toalha, depois que molha, a gente acaba tendo que descartar. Mas não tem problema nenhum também se for o papel toalha. Cola gel. Para quem não viu na primeira vez, gel base decoupage da True Colors, é o que eu uso. Pincel macio, camadas bem generosas de cola. Pode ser cola branca? Pode ser cola decoupage, pode ser cola branca, pode ser cola gel, tá? Pode ser cola extra, não tem problema nenhum. Todas dão certo. Qual que é o segredo aqui em relação à cola? Eu gosto da cola gel porque ela tem menos água na formulação, ela é uma cola mais consistente, então ela não vai, ela diminui as chances, né, do meu papel hidratar muito e rasgar, e ela é super macia também para trabalhar, tá? Então aqui. E agora vamos pegar o nosso papel. Ele fica bem molinho, tá, gente? Ó. Ele fica bem maleável pra gente colocar. E agora, qual que é o lado? É esse. A gente vem, posiciona. Aqui não tem muito problema quanto a ficar reto ou não, porque é estampado, né? Olha a importância do fundo claro. Vou mostrar para vocês. Quando ele estava na minha mão, os arabescos e os manuscritos não apareciam, tá? Aí, a hora que coloca no fundo claro, faz um contraste e sobem os desenhos e aparecem. Por isso que a gente sempre tem que procurar fazer um fundo claro. Teve uma caixinha de Páscoa que eu fiz alguns anos atrás, acho que há uns 3 anos, num cliente da LitoArte. E eu queria que o papel ficasse esverdeado como a caixa. Daí, eu passei o fundo menta. Daí, o papel ficou todo verdinho, com esse fundo aqui todo verdinho. Então, se vocês quiserem usar uma cor clara colorida embaixo,
Podem usar, mas daí lembrem que vai migrar também a cor, tá? Ela interfere na cor por causa da transparência. Vou secar bem aqui, já vamos fazer esses acabamentos. E aí, a nossa parte de baixo já tá praticamente pronta. Nessa parte de baixo, gente, depois, o máximo que eu faria aqui, o máximo mesmo, seria um arabesco de MDF ou de textura aqui, branquinho mesmo, ou talvez um pouquinho sombreado, porque aqui a gente já tem muita informação, estampa, manuscrito, arabesco, flor, borboleta, tá? Lindo, né, Eliane? Testa no scrap, Lu, você vai gostar, fica tão lindo. Fica muito lindo. Célia, obrigada. Vou secar. Está sequinho? Tá. Às vezes, depois de seco, gente, eu ainda dou uma pressionada, porque para ter certeza que não ficou nada, tá? Vamos tirar essas rebarbas. Bem fácil de tirar. Papel bem fininho, né? Então é bem tranquilo. Claro que aqui, por causa da live, eu não deixei a peça pronta antes. E eu estou fazendo isso com o fundo aqui cru e a parte de baixo. Mas eu falo isso em todas as lives, sempre vou trabalhar com papel. Sempre depois que eu terminei a etapa de tinta, vocês vão fazer a pintura da peça. Quando não tiver mais pintura grande assim de fundo, essas coisas para fazer, é que vocês vão mexer com técnica, tá? Aqui é só por uma questão do nosso tempo. Então, ó, gente, ali fica levantadinho que eu expliquei para vocês, ó, que é onde vão as ferragens, tá? É normal, deixa isso que a hora que a gente colocar as ferragens, isso aqui não interfere. Aqui, gente, diferente da tampa que a gente usou um verniz em cima, aqui a gente vai ter que passar um verniz para proteger. Eu gosto, tá? Aprendi assim e gosto muito de selar com a própria cola antes da gente passar esse verniz. Por quê? Porque a cola, ela forma uma película mais impermeável aqui e ela vai impedir que a hora que a gente passar o verniz hidrate de novo esse papel e de repente suba alguma bolha. Eu acho mais confortável e acho mais resistente. Principalmente se você faz para vender, tá? Se você vai entregar essa peça para uma pessoa, você não sabe se ela vai colocar num lavabo, onde é que ela vai colocar uma peça. Então, quanto mais proteção, melhor. É rapidinho, ó. E você tem uma enorme garantia que a tua peça tem uma proteção e não vai formar bolha agora na hora de passar o verniz, tá bom? Tá pronto. Vamos fazer esse ladinho? Processo igualzinho, repetição pura. Pego outro pedacinho, água. Já olho os comentários aí, tá, gente? Tenho que ver se o meu craquelê ali tá se comportando ou se a gente só vai conseguir ver esse efeito amanhã. Aqui em Curitiba, no inverno, gente, esquece. Faz o craquelê só no outro dia. Tô apostando nele porque hoje tá calor. Aqui. Vamos secar. Enquanto secamos, vamos passar a cola. Só a doida da borboleta. Não fica grosseira, Adriana. Pode colocar. Tá? Não tem problema nenhum. Esse aqui é o SPL 074, tá? Para quem não pegou o código aí do começo, SPL, peraí, peraí.
SPL 074. Coleção Meu Sonho Vintage. Que bom que vocês gostaram. Que bom. Então vamos lá. Ó, gente. Mesmo processo, cola bem generosa, bem espalhadinha, camada fina. O importante é estar bem espalhadinho, tá? Dessa maneira. Procurando papel. Vai chegando essa hora, a gente vai pifando. E aqui venho, só quero ver se estou do lado certo, né? É aqui mesmo. Aqui tem muita luz do ring light, sabe? Aí tem horas que eu me pergunto se eu tô fazendo as coisas direito, porque a gente não enxerga daí direito. Ó, posiciono, posicionei. Olha aqui, ficou torto. Faltou um pedaço aqui, ó. Não tem problema. Tira, põe de novo. Põe aqui, levanta, repõe. Não tenham medo, porque funciona, tá? Podem fazer sem medo. Se fizer com delicadeza, tirou o excesso do papel, pode fazer bem tranquilo. Ó, tô pressionando. Vou olhar contra a luz, não tem ruga nem bolha. Agora vou colocar meu plástico, opa, e vou assentar com vontade, tá? Força aí no braço. Bem coladinho. Mesmo processo, vamos secar. Rose, no guardanapo de papel não vai dar certo porque ele absorve super rápido a água e ele não tem as mesmas fibras que esse papel, ele vai rasgar, tá? Certo? Feito procurando Nemo. Bem isso. Oi, meu nome é Dori. Eu passo por uns dias que, olha. Bem sequinho, ó. Vamos trabalhar bem. Aqui temos que tomar um cuidadinho, porque aqui não tem problema, não tem nada desse lado. Aqui também não, ó. E aqui também não. Aqui tem que fazer com muito cuidado para não arrancar o que tá feito embaixo, certo? Quem preferir, pode deitar essa caixa em cima de uma base de corte, passar o estilete, sai perfeitamente também. Para eu não fazer esse movimento aqui, que pode machucar a caixa, até tem uma lixinha aqui, ó. Façam esse movimento assim, ó. Porque como o papel é fininho, ó, ele começa a destacar e a gente não machuca o outro lado, certo? Se levantar um pouquinho, que nem levantou, tá? Mas se levantar um pouquinho, ó, pressionou, gente, ó, o acabamento é perfeito, certo? E assim vocês vão fazer as quatro faces. Deixa eu ver, parece que tem um excesso aqui, hein? Essa dica é muito legal, tá? Essa dica funciona também para papel de scrap. Ao invés de fazer isso aqui, vir com uma lixa mais afiadinha e fazer isso aqui várias vezes. Só que como o papel de scrap é um papel mais grosso, tem que fazer muitas vezes, tá? Muitas vezes mesmo. Certo? Então, vou fazer a minha selagem rapidinho aqui com a cola, ó. Vou pegar mais. Fazer essa selagem com a cola. Vamos uniformizar. E secar. E é isso que vocês vão fazer nos quatro lados, certo? Imagina, Rose. Oi, Cris, boa noite. Seja bem-vinda. Gente, difícil quem não gosta de borboleta, né? A maioria eu acho que gosta.
que cabe nessa peça aqui, tá? Para vocês que estão chegando agora. Um envelhecimento suave de bordas, com gel envelhecedor, ou com verdinho mais escuro, ou com marrom rosado. Tudo vai combinar aqui com essa temática mais vintage, tá? Então, tanto de um lado quanto do outro aqui, tem que fazer os acabamentos depois com sombreado, pretendo fazer depois. Vamos ver se o nosso craquelado tá indo ou não tá indo? Ó, ele começou a quebrar. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, ó. Vocês estão vendo bem aqui, ó. Bem aqui nas bordas, conseguem enxergar, ó. Ele começou um processo de quebra, tá? Ele começou aqui, ó, bem aqui, vocês estão vendo? Olha, com duas demãos bem generosas, olha como ele quebrou já num tamanho bem bom, num tamanho médio, que não é aquele tamanho miudinho, miudinho. Uma coisa que eu gostaria que vocês também prestassem atenção quanto ao craquelê, gente, é que a gente tem que ter também proporção, tá? A gente não pode fazer uma peça super pequena com uns quebrados desse tamanho, tá? Porque não vai ter sentido isso, tá? A gente não vai ter esse sentido. Então, isso também é uma coisa que a gente tem que tá atento, tá? Então, aqui, ó, ainda tá entrando no processo, né? Aqui a parte de baixo já tá pronta, não vou craquelar em cima e embaixo, fica muita informação. E outra coisa, vocês vão perceber que as quebras que vão acontecendo aqui vai ficando lindo, né? Esse padrão de quebra eu gosto bastante. Mas para que essas quebras apareçam, a gente precisa passar um produto aqui que vai destacar essas quebras. Vocês vão perceber depois que vai quebrar, inclusive, em cima da flor. Vocês podem passar esse produto para destacar todos os quebrados e vai ficar tudo quebrado, mas eu particularmente gosto de começar bem forte nos cantos e vir suavizando e sumindo nas flores do meio, tá? Eu vou arriscar fazer um negócio aqui que eu não deveria. Eu vou colocar o secador para ver se eu acelero essa quebra, para eu poder finalizar esse pedaço com vocês, tá bom? Mas não façam isso em casa, porque vocês podem atrapalhar a quebra. Por que que eu vou fazer aqui? Porque eu tô vendo que ele tá quase todo em processo de quebra, e só tem um outro lado aqui que ele tá ainda sem secar. Então, eu vou pôr o secador no bem quente, mais longe dele, para vir só esse ar mais quentinho, tá bom? Tá dando para vocês verem os cravos, né? Obrigada, Renilda. Obrigada, viu? Obrigada, Jane. Boa noite. Então, vamos lá, ver se a gente consegue. Deixa eu ver. Para vocês o que que acontece quando a gente acelera e quando a gente não acelera, para vocês entenderem. Eu vou ter que terminar depois, senão ele vai demorar muito, tá? Aqui, gente, ó, vocês conseguem ver no reflexo do ring light? Olhem o tamanho desses cracos, tá? Com duas demãos. Ele quebrou bem grande, bem aberto e bem lisinho. Estão vendo? Aqui onde eu acelerei, quero mostrar para vocês. Olhem aqui onde eu acelerei. Olhem os cracos enrugadinhos, pequenos, tá? E craquinhos bem pequenos. Estão vendo a diferença? Olhem aqui embaixo que secou sozinho. Paty, vai tranquila, tá? Obrigada, viu, por tudo. Olha como aqui grande e aqui pequeno onde eu acelerei com o secador. Porque ele não segue a secagem natural. Se vocês me perguntarem, tá errado? Não tá errado. Acho ruim? Não acho, porque eu gosto dessas diferenças. Mas a gente tem que saber que se a gente for fazer, é isso que vai acontecer. Qual é o produto que a gente passa aqui para esses veios ficarem destacados? Deixa eu ver se tem algum cantinho bem sequinho para mostrar para vocês. Queria mostrar só um cantinho, depois eu faço. Aqui tá bem sequinho. Posso usar dois produtos, gente. Posso usar betume da Judéia e... esse betume da Judéia tá trocada a tampa com a cera. Posso usar betume da Judéia
e posso usar cera incolor, tá? É. Pátina cera ouro. Por que tem que ser cera e não tinta? Não pode ser um produto à base de água, tem que ser um produto à base de solvente, certo? Vou pegar uma pontinha aqui para mostrar para vocês. A gente não vai conseguir fazer em tudo agora. Eu vou finalizar essa peça no Instagram amanhã, tá bom? Mas só para vocês entenderem o processo. Peguei bem pouquinho e vou esfregar aqui. Tô morrendo de medo de estar molhado e arrancar, mas não vai. Olha lá, gente. Passei bem suave, tá? Estão vendo? Esse aqui seria com betume, que aí a gente vai fazer esse efeito mais envelhecido, mais escuro, tá? Eu pretendo fazer as duas coisas. Primeiro aqui, ó, com o betume, e depois vir dando um brilho com a cera. O que que eu falei para vocês de não invadir a gravura, tá? Ou quando chegar na gravura, quase nada no meu paninho, certo? Porque aí a gente vai tendo esse efeito aqui, ó. Eu tô fazendo, gente, mas bem suavezinho, com medo que arranque, tá? Olha lá. E não precisa deixar tudo pretão, tá? Tudo escurão, ó. A ideia é deixar com essa carinha, com esse envelhecimento sutil, certo? Então, amanhã eu vou trazer no Instagram. O que que eu vou fazer aqui para terminar? Eu quero mostrar isso na lateral da caixa para vocês também. Essa mesma cera, para ficar tudo no mesmo padrão de envelhecimento, eu vou envelhecer aqui, ó. Olhem a diferença de cor quando a gente envelhece, gente. Eu vou envelhecer aqui, tá? Para que fique tudo na mesma identidade aí da peça. Esses cantinhos, gente, que ficaram machucadinhos, eu vou dar uma batidinha depois com verde para corrigir. E olhem a diferença do envelhecido com a cor crua. Nada de errado com a cor crua se você gosta, tá? É que a minha temática nesse momento é o envelhecido, certo? Outra coisa, se apliquei demais de betume, ficou um pretão, ou apliquei dourado e dourou demais, sem desespero. Pega a cera incolor e limpa, que limpa tudo, certo? Então, basicamente, seria isso. Então, essa peça nós vamos terminar amanhã no Instagram. Depois que eu terminar isso aqui, deixa eu mostrar mais ou menos ela para vocês poderem ver. Olha lá os quebradões já, né? E aqui as nossas laterais, certo? Vocês vão perceber que a gente vai envelhecer em cima e que a parte de baixo vai ficar branquela assim. A gente não vai deixar ela branquela assim, tá? A gente vai vir com o mesmo paninho aqui, quase sem nada, ó. E a gente também vai dar uma envelhecidinha para não ficar branco. Certo? Oi, Darlete. Boa noite. Certo? Aí aqui sim, depois, se vocês quiserem fazer um arabescão nas laterais ou botar um aplique, ó. Eu até sugeri uma coisa que eu tive uns recebidinhos da Cacos hoje, coisinha pequena, porque eu pedi para ela mandar umas coisinhas para mim. Gente, olha essa moldura, que coisa mais linda, lá da Cacos, o pacotinho vem com duas. Olha só. Tá? Precisa mais? Precisa não, né? Vai ter mais as ferragens aqui, né, que vai fazer a maleta. Para quem não viu, as ferragens são essas, tá? Já vem com as ferragens. Olha que coisa mais fofa o nosso a nossa dobradiça. Então fica super valorizada. Vou pôr pés de metal, mas amanhã eu termino tudo para vocês lá no Instagram, certo? E vocês vão ver que show que vai ficar essa caixa. Uma caixa que não é de alto custo. Técnicas simples, clássicas e que combinadas vai ficar super legal, tá bom? Eu vou deixar assim para vocês terem uma ideia, ó, para quem quiser printar para ter a ideia, né? Assim, ó, sem brilho. Certo? E aqui, ó. Quem quiser ver as laterais aí, deixa eu esconder meus dedos sujos de tinta. Assim. E a gente termina amanhã, tá?
para a gente respeitar um pouco esse tempo de craquelê, que ele ainda vai quebrar um pouco aqui. Eu tô vendo que tem lugares que ele ainda tá um pouquinho úmido, tá bom? Pessoal, muito, muito obrigada. Xoxô, a moldura Norma. Gente, tudo da Cacos, tá? Ó, moldurinha, essa daqui vem duas no pacotinho. Olha essa daqui que fofa, gente. Sobreposta, bem simples, oval, circular, ó. Veio muita coisa, assim, diferente. Plaquinhas, ó, a bicicletinha. E a bicicletinha já tem no branco. Se vocês quiserem, gente, a Cacos tem uma série de apliques que eles já cortam no branco pra gente nem ter que cortar, ou pintar. Mas é, o link tá aqui, é só vocês darem uma olhada. Deixei salvadinho aí e vai estar também na lista de materiais depois, tá bom? Obrigada. Ah, vamos fazer o print, né? Vamos fazer o print aqui, senão a parte depois fica sem material para postar. Um, dois, três e foi. Gente, obrigada. Boa noite. Boa semana, que a semana ainda tá só começando. E fiquem ligados nas redes sociais. Eu coloco lá as coisas que eu falei para vocês e a gente vai interagindo por lá. Beijos. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.